Eu lembro que na escola tive que ler um livro, daqueles bem clássicos. Era de um cara que contava sua história, ou melhor, um cara morto contando suas memórias. Talvez seja isso que eu tô fazendo agora? Não, não mesmo. Eu quero estar bem vivo para contar a minha história. Eu nunca gostei de chamar a atenção. Um bom soldado sabe a importância da furtividade, de não ser notado. Na corporação, eles me chamam de Zero. Não que o Zero não tenha valor algum, mas que ele é invisível. Parece até desleal, sozinho nessa contra tudo e contra todos, mas eu não vou parar. Isso aqui não é uma fuga, é uma estratégia. Posso ser o soldado Zero, posso estar sozinho, mas eu vou mostrar como um lobo solitário pode ser mais perigoso que uma alcateia.